Eu só quero que você me prometa uma coisa: que você vai continuar, que você vai dar tudo de si e que você vai realizar esse sonho pra gente, da Momento ser uma das Da maiores Momento ser uma empresas das de maiores fotografia do empresas país. de fotografia do país. O que você acha? Mas pela nova variante identificada em. Ô Caio, Oi. apareceu uma data aqui pro dia 27 do 11, casamento. Tá. 27 do 11. Que ano? 2024. Tá. Vixe. Tem dois já, não vai dar. Putz, fala pra ela. Mano. Ela falou que mudaria a data do casamento pra gente atender ela. Mãe, por que que alguém mudaria a data do casamento pra gente atender? É o jeito, o momento de ser. Eu já saí daqui, decidido, foi a primeira, né, as primeiras pessoas que a gente falou e eu já falei que seria com a Momentos, porque a verdade que foi transmitida, o jeito, o carinho, todo o atendimento do começo ao fim, assim, e não é à toa que saiu perfeito o nosso casamento, não tenho o que falar, entendeu? O dia do making off, eu acho que é a primeira sensação que você tem que realmente o casamento está chegando, assim, não que está chegando, mas que você está fazendo algo pro casamento, né? Para aquele dia que você tanto programou, porque é uma das primeiras coisas ali que você sente mesmo, que você se arruma, que você faz o penteado, que você vai no salão e aí você começa a sentir que realmente está chegando. Tipo, fiz a primeira coisa, fiz as fotos. E aí eu ir até o salão, eu estar ali para poder me arrumar, eu colocar o vestido pela primeira vez, a gente começa a entender que a data ela tá muito perto, ela tá muito tá próximo. E aí no dia em si do casamento, quando você fala, caramba, é hoje, parece que te dá um apagão assim. Você fala, e agora? O que que eu tenho que fazer? Eu pelo menos fiquei muito perdida. Eu não vi nada da cerimônia. Eu lembro vagamente assim que eu tava ouvindo a música, eu consegui ver a decoração. Algumas pessoas eu vi, de eu bater o olho assim e ver que elas estavam ali, mas eu olhei pro rei assim e fui, só fui. Meu casamento, na verdade, a gente, eu e o Otávio, nós morávamos juntos já, decidimos fazer uma festinha. Então ia ser só uma comemoração para casar no civil, tal. E aí que falei assim, bom, precisa pelo menos ter um fotógrafo, né? Pode ser a coisa mais simples, mas precisava registrar esse momento. E aí eu comecei a orçar com alguns fotógrafos, conversar e nada, não batia nem a questão financeira e nem a química. E aí eu entrei em contato, foi com o Caio através foi do Facebook. E o Caio me passou todas as informações, tal, me passou o orçamento. Eu falei assim, ah, então tá bom, vou entrar em contato, né? Obrigado. E eis que o Caio me retorna, fala, não, mas peraí, me conta a sua história, tipo assim. Nem o fotógrafo tinha me perguntado isso. Eu falei, ah, então tá bom, né? Falei, aí contei minha história pra ele. E aí ele pegou e falou assim: tá bom,
eu te retorno. Eu falei, peraí, ele vai me retornar ou eu que tenho que retornar? E fiquei, né? Falei, tá bom. E aí, nesse meio tempo, ele entrou em contato com o Léo, contou pro Léo nossa história e contou também da nossa situação. E eis que o Léo entrou, comprou a nossa história, né? E em 2019, nós tivemos uma filha, a Heloísa, e ela faleceu com quatro dias, e foi muito difícil, né? Foi um dos momentos mais difíceis em toda a nossa vida. E eu contei pro Caio a nossa história, né? E contei o porquê que a gente estava querendo oficializar a nossa união, porque ali só ia ser, na verdade, a concretização do que ela nos mostrou, né? E aí o Caio ficou muito sensibilizado, né? Porque ele tem filhos, passou por algo que trouxe uma insegurança também na vida dele. E aí foi onde que, sabe, tocou nele, no Léo. E eu acredito muito assim que Deus une propósitos e vidas, né? Então, de alguma forma, eles trouxeram coisas muito boas para a nossa vida. E eu acho que com a nossa história a gente também trouxe aprendizado para eles, assim. Então, eu acho que foi uma coisa. Tinha que ser, não tem outra explicação. Dia do casamento, primeiramente, que assim, todas as datas que nós tínhamos agendado, remarcado, todas elas choveram. E no dia do nosso casamento, uma semana antes, estava um frio, e no dia, um dia lindo, incrível, o dia que Deus preparou para nós. O nosso casamento, ele foi de muita emoção, né? Tanto que nossos convidados falam que foi um teste de coração, porque foi marcado por muita emoção. E o Otávio preparou essa surpresa, ele mandou imprimir um quadro enorme, enorme, com a foto da nossa filha. E aí nossos sobrinhos, que entrou com eles, e eu não tava sabendo, e na hora que eu vi ali, foi assim, foi tudo muito lindo. A gente sentia a presença de Deus a todo momento, em tudo. E ali naquele momento, a hora que eu olhei, o céu tava lindo, tinha um arco-íris no céu. Foi assim a coisa mais incrível. Assim, a hora que a gente achou que tinha acabado todas as emoções, todo mundo já tinha chorado, tudo que tinha para chorar. Aí a surpresa, o Sammy Day. Eu não consigo descrever, talvez as palavras não descrevam o sentimento que eu tive naquele dia. Meu corpo estremecia. O que o Caio e o Léo fizeram, assim, eles pegaram toda a nossa história de uma vida, de um sonho que eles não nos conheceram nesse momento da nossa vida e transformaram em algo tão mágico, tão lindo. Eles tiveram uma empatia, uma sensibilidade. Eu falo que Deus, ele usa pessoas. E eu tenho certeza absoluta que Deus usou eles. Então, através da vida deles, eles contaram a nossa história. Eles foram atrás de uma menininha para fazer um depoimento, né? Como se fosse a Heloísa. E era véspera do Dia das Mães. Oi, mamãe. Oi, papai. É tão bom ver vocês sorrindo. Eu estou tão feliz vendo vocês felizes. Hoje foi um dia tão, tão lindo. Estou aqui e sempre estarei aqui. Estarei com vocês para todo sempre. Amo vocês, os melhores pais do mundo, de sempre para sempre. Meu coração sempre será uma oração aos seus. E aí, com tudo isso, com toda essa história, essa jogada de incluir a nossa história naquele momento, trazer pessoas que não estavam, contar histórias,
tocar vidas foi a coisa mais linda. Não tem como descrever isso, porque é... Mano, olha esse áudio que mandaram pra gente, mano. Deixa eu ver. Toda mulher sonha com o dia do seu casamento. Ela trabalha muito e luta muito para que tudo seja muito especial. A nossa festa de casamento, ela dura um dia, mas a organização dura meses, dura anos até. E é o processo onde nós devemos ter mais tranquilidade. Eu posso dizer para você que eu aproveitei muito o processo de organização. Eu lembro das pessoas falarem assim para mim: nem parece que você está casando. E lembrando, eu organizei o meu casamento em 4 meses. Mas tudo isso, essa organização, esse sentimento, primeiramente, claro, vem de Deus, que colocou paz em cada agir meu. E Deus também colocou no meu coração a escolha dos melhores profissionais que eu poderia ter escolhido. E um desses profissionais foi o pessoal da Momentos, essa equipe maravilhosa que me abraçou, me acolheu desde o primeiro contato da nossa reunião, onde eles mostraram alguns materiais que eles já tinham executado, e eu achei completamente diferente toda a entrega do pré-wedding, com os vídeos narrados contando a história. E nada melhor do que contar uma história de amor, onde Deus é o convidado principal. Então, por isso, eu escolhi a equipe do Momentos e não me arrependo nem um pouco. Todo pré-wedding e principalmente todos os bastidores do meu casamento e até mesmo o meu casamento, fez a presença deles fez com que tudo ficasse ainda mais especial. Nós acabamos criando uma amizade com esse pessoal e eu falo para vocês, garanto de todo o meu coração, que eles fizeram a diferença nesse momento muito especial. Então, queria agradecer vocês, cada um de vocês, por esse carinho que vocês tiveram e acolhimento conosco. Nunca percam essa essência. Caramba, cara, que áudio top, cara. Eu acho que a gente precisa fazer alguma coisa para comemorar isso aí. We the best music. Another one. DJ Khaled. Celebrate for the ones we lost, yeah. Celebrate with the ones we got, yeah. Middle finger to the ones that's not, yeah. Ain't no love. É, mano. Deu tudo certo. Coisa mais linda do mundo. Nossa, ficou top, hein, cara? Olha. Agora é só curtir, né? Ficou top ali. Mano. Quem imaginava, hein? Peraí, quem que vai filmar o evento? Nossa. Cara, 5 horas já, vai começar às 7. Mano, não sei o que fazer. Peraí. Deixa eu pensar. Já sei. Não, impossível. Mas o que, que não é? Não vai dar. Não, muito distante. Não, mas fala. Não, que... é impossível. Não dá. É impossível. Não. Nem vou falar. Panorama.